Olha aqui, gente, terminando de montar o motor da Frontier 2.5, 190 cavalos. Só quero passar essa dica aqui, ó. Eu já peguei vários motores. O que é que acontece? Às vezes você sente uma zoada de tensor, né? Às vezes na baixa fica piscando a luz do óleo. O motor fica com uma zoada meio estranha e você procura possível causa e não encontra. Simplesmente por causa disso, o mesmo erro que aconteceu aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui tem um enguincho na bomba de óleo. Todas as bombas de óleo novas que você vem, ou que você compra, tem um enguincho aqui que ele vai lubrificar essa corrente. Aí quando você não coloca isso aqui, você dá a vazão de óleo por aqui. Aí não chega o óleo totalmente no tensionador, tanto nesse no de baixo, e o carro fica com a zoada estranha e não dura muito, bate o motor, porque está tendo uma fuga de óleo por aí. Vai rodar até um pouquinho de tempo, mas com barulho. E essa peça aqui, ó, eu comprei no Mercado Livre. Pera aí. Aqui, ó. Isso chama jet cooler da bomba de óleo. Ó, onde é que ele vai entrar o óleo. Agora vê o buraquinho que ele sai. Olha, deixa eu tentar clarear aqui quando focar. Ó, eita, quase flocava. Pera aí, gente, paciência. É muito pequena, a câmera não tá nem... Não é um furinho bem... Aí você bota nessa posição aqui, ó. O furinho é aqui, ó. Olha, gente, mostrou agora, tá vendo? Você bota pro lado da corrente para lubrificar aqui. Sem isso aqui dá vazão de óleo e começa uma zoada estranha. Olha aqui, gente, já fechei. Lembrando vocês que você estiver numa situação dessa, né? Um barulho aqui de tensionador, a luz de óleo piscando, e você já fez de tudo, não sabe o que fazer, né? Você compra um guichezinho, no Mercado Livre vende. Se não encontrar, vocês entram em contato comigo que eu mando o link. Aí não precisa desmontar nada, gente. Você com carinho bota um pano para não cair dentro. E lembre que o furinho é pro lado da corrente de comando, certo? Só basta tirar essa barra aqui e tirar essa tampa. Fico todos com Deus. Espero que você que olhar esse vídeo aí me ajude a chegar aos 1000 inscritos. Faltam umas 90 pessoas aí. E eu peço a sua ajuda nessa parte aí. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.